Na varinha pegadeira, Alex. Ah, Da tua varinha pegadeira. Ei, vocês estão medo do frio mesmo, mano? nem que seja na minha, mas que pega, pega. Aí, ó. Ah, fui eu que peguei. Pode deixar, mãe. Ó, o bitalão, bitalão. Vai levar esse? Tá pra levar, né? Vai levar pro frito? 3 anos que eu tô ali, sempre tiraram 2,42, que era que não dá pra tirar 2,42. Aí eu falei pro Davi, aí ele falou que é melhor que ele tirasse lá embaixo assim do que ele perdeu. Aí ele acabou, né? Esqueci que não tava com o balde de carne. É muito refino, né? Se eu trabalhar com 7, com 90, tá dando 8. Se eu trabalhar com 8, com 90, tá dando 8. Essa aqui é só dar uma puxadinha assim, deita a vara e daí fica quieto. Né? Não... Passado um perfume? Já veio, Vitelo? Olha! Um jundiação. Acho bonita a cor dessas jundiaí. Abri. Começou a contagem lá. Ela abriu uma também. Ó. Só que aquela lá é a água mineral. É. Engoliu? Engoliu. Pega ali, cara. Nossa, tá com a boquinha aqui uma lixa. Tá com a boquinha aqui uma lixa. É. Vou estragar minha unha. Ei, lasqueira. E o tempo, sabe que vai chover? Ficar assim já matei uma pau. Vou pegar ali, Catinho. Pra não judiar dele. Ô, lembra depois de me arrumar aquela alicatinha tua? Que eu vou dar pra minha criança descascar os pinhão. Que ela tá usando a minha. Aquela pequenininha lá? É. Nossa, mas engolido. Uhum. Tá com fome. Cuidado pra não quebrar uns, ó. O que você vai fazer com ele? Vamos fazer assim, ó. Balde. É, segura, se nós pegar um maior, nós soltamos. Não, é porque eu acho que ele Machucou? machucou ele. Não vou largar de volta ele machucado. Beleza. Ele não mexe mais. É? Parece que tá sem isca. Do jeito que tá sendo. Puxando também. Pode jogar de volta. Agora eu vou pegar o meu aqui. Olha aí. Ó, tá. Não dá pra dar muito, mas. E no lambarizinho. Ó, você falou que não puxava no lambari? Falei agora, não pega no lambari. E eu jundiar. Falei agora que não pegava no lambarizinho. E bem na beirada ainda. Aqui na beiradinha. Só, ainda deixou a isca pra usar de volta. Ó. Bitelão? Mostra ele. Bitelão, bitelão.
bichinho dele, ó. Mostra, tem uma coisa em pegar e jundiar que não são... Barrigudo. São meio... Não são compridos. Eles são mais curtos e gordos, né? Mas ele tem que vir igual o dono que puxa, né? Né? De bravo? Bem, querido. Ah, bonita. Bonita jundiar, né? Deixa eu virar aqui, pô. Olha. Bitelo. Esse já não é rosa. Não, esse é mais escuro. Esse dá pro frito, esse, né? Esse dá, né? Esse dá pro frito. É isso aí, né, galera? Vamos pôr água nesse balde aí. Vamos. E daí eles se esfregam, mãe. Não. Daqui a pouco você está engolindo o pernilongo, daí você vai ver. Olha, aqui tem bastante pernilongo, vai ter. Meu Deus do céu, um lugarzinho para ter pernilongo. A gente tava chovendo, né? De noite e nós com capa de chuva. Já entrava dentro da luz. Essa hora passada, né? Só que aqui pega mesmo agora, até era mais certo, caro, sabe? Mas diz o pescador que não é só pro peixe. É a natureza. Você vai ver a natureza daqui a pouco você mordendo por cima das calças. Eu já vou pôr a minha outra calça. Vamos lá, fomos lá pra baixo da barragem, onde cai a água lá. Aí chegamos bem na hora de pescar, porque era de mato, né? Para não pegar de água, vamos pescar aqui, né? Mas olha só, quanto mantinha. Mas lá vamos a perna, tá tudo assim, então. Mas lá pode pescar, né? Lá não tinha de não pegar de água, ficamos lá mesmo, naquela pedra lá. Mas lá tem umas placas lá que não pode, né? Não, mas ali, Pra baixo? não. Pra baixo da barraca? Não pode pro lado de cima. Onde tem as boias, ali não pode. É bem lá que nós queríamos pescar. Onde cai a água. Aqui era bom de pescar. Tem a barragem, daí tem lá embaixo onde cai a água. Um poção aqui. É pra nós, aqui, tem as boias. É? Mano, nós faz tempo que não vem pescar pra cá, porque tempo atrás que nós viemos pescar, parece que 3 meses, abrir a barragem e esses são tudo, tira. Aquela vegetação de pra cima, ela fechou inteira aqui, não tinha como pescar mais aqui. Ali da boia, ali pra lá, dá mais. Bitelo, João?
Ah, olha lá, ó. Puxou duas, lá com duas varas? Meu Deus. Não, pior que ele tá com duas varas. A nossa carne tá assada já praticamente. A minha queimadinha. Altas carnes, né? Esquecemos metade das carnes em casa. Não dá nada. Não, saímos muito corridos, esquecemos metade das carnes. Turbulento. Jesus. Tem pão? Tem pão? É, vamos comer pão. Pão também é bom pra saúde. Dá uma papinha de pão com café. E come. Papai, tem mais bolacha recheada lá? Tem. Então vamos dividir. Vamos dividir a bolacha recheada do Joel. Meu Deus, olha galera, escutem só essa carpa. Não, mas é doido. Nossa, tem dois já? Tá, um em cada vara pra trás. Olá! Meu Deus, você pegou dois, viu? Eu não vi. E a mãe tá tirando. Gente, você vê o que é o pescador, olha lá. Eu vi que ele tava. Pra dar um intervalo pra jantar. Ele começou a tomar, já começou a tomar o café dele, puxou as duas varas e veio dois jundião. Que é o pescador, né? Na primeira bolacha que põe na boca. Eu acho que é a bolacha então. Vamos ter que comer bolacha, Letícia. Elas gostam de passatempo. Vamos comer, né? Vamos comer bolacha. Fala mal da minha carne, a Letícia tá falando mal da minha carne que tá queimada, mas não é que tá queimada, ela só tá escurinha. Que vale a adrenalina, né? Uhum, Que vale a sensação. Emoção. Bora comer então. Que eu tô com fome. Né? Vai comer a carne, as carninhas que você trouxe? Ué, esquecemos da carne, meu Deus do céu. Também saímos na corrida de casa hoje, chegamos atrasados aqui na beira do rio. Tinha gente no nosso lugar? Tinha os amigos, abraço para nossos amigos de Pelo Preto ali, os dois pescadores, né? É. Abraço para eles e tiazão, sua gente boa aí. Deram até minhoca pra nós. Deram até as minhocas, arrastou as minhocas deles aí, estamos pescando com as minhocas deles aí, que as nossas também já acabou. E eles trabalham com máquina de papel. É, máquina de papel, só não sabemos a empresa, mas são trabalhadores. Já quase sabemos rodar as máquinas. É. De tanto que nós discutimos. Esses são trabalhadores, trabalham durante a semana e no final de semana vem pescar. É, fazem... Lá. Partiu casa então, galera. Isso aí. Estava aí. Agradecer o pessoal que estava na live com nós, hein? Nós estávamos na live agora há pouco. E deu boa, a gente achou que não ia pegar bem o sinal aqui, mas deu boa o sinal, né? Agora vamos partir para casa. Terminou a pescaria. Deu uma parada na puxada dos peixes, hein? Né? Agora vamos descansar. Até subir o morro aí, até chegar em Videira. É quase uma hora de estrada aí. Beleza? Galera, obrigado, hein? Obrigado por ter ficado com nós aí até o final desse vídeo. E semana que vem, se Deus quiser, tem mais. Beleza? Obrigado, valeu! Faz fogo, apaga fogo. Faz fogo, apaga fogo.